sorteio 6/6 é o sorteio de 50 dólares pra vocês aí. 50 vira 70. Draw winners. Diogo Rodrigues, meia-noite 54, ele mandou mensagem. Ele mandou assim: Saulo, me dá uma skin de 1 dólar, por favor. Eu só queria uma skin. E ele ganhou, mano. Caralho, parabéns, irmão. Não precisei te dar uma skin. Você ganhou um sorteio, irmão. Tamo junto, irmão. Parabéns aí. Uhul! Ó, o vencedor do sorteio, que foi o Diogo, ele mandou assim, ó: obrigado mesmo, Saulão. Vou ter que vender as skins que você me der. A minha mãe está desempregada e por causa do Covid, então é foda. Obrigado mesmo. Ó, galera, ele falou que a mãe dele está desempregada por causa do Covid e vai vender as skins. Mano, eu vou dar uma moral a mais pra você, meu querido. Ó, eu vou dobrar esse depósito. Eu ia fazer depositar 50, eu vou depositar 100 pra ele. Não precisa, Salão, não quero ser mais que os outros. Ó, humilde, mano, humilde. Não, mas eu quero te colocar 100, irmão. Te dar 100 dólares de presente aí. E vamos lá, clã. A conta dele tá em euros. Então o que a gente tem que fazer aqui? Depositar 83 euros. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui os 86 euros aqui, cupom Saulo. Na verdade não dá pra colocar 86, porque se passar um centavo de 100, o meu cartão já... Então vamos colocar aqui, ó, 83. Pronto, clã, depositei. Eu ia depositar 50 dólares na conta dele. Acabei depositando 100 dólares, porque ele falou que ele precisa ajudar na casa dele lá, com a mãe dele, que a mãe dele infelizmente pegou Covid e não tá empregada, né? Então ele vai ter que vender as skins que vierem pra ajudar em casa. Eu acho isso muito legal, mano, porque tem muita gente que foda-se, tipo, ah, tô aqui de boas e foda-se se não tiver nada em casa. Não é assim não, mano. Ele humilde, colocou aí, falou que vai vender as skins e vamos profitar na conta dele então. Estamos com 120 euros por causa dos 40% de bônus, né, que a gente depositou com o cupom Saulo, é claro. A gente depositou 100 dólares, foi para 140 dólares. Em euro isso dá 120 euros. 140 dólares dá 120 euros mais ou menos. Vamos vir aqui, ó, cupom, a caixinha do Saulinho. Vamos abrir de uma em uma? De uma em uma, para dar mais emoção? Ou vocês querem todas de uma vez? Bora. Bora aqui, bora. Para. Ô, cacita. Uma por uma, então vamos de uma em uma. Vamos de uma em uma, então. Bora. Opa! A casinha é nice. A casinha é nice. 16 euros. Boa, gastamos 13. Se passasse pra Alpes Imóvel, era melhor ainda. Alpes Imóvel é 77 euros. Eita, pega. Essa daqui não é boa, não. Não é boa, não. Galera, exclamação sorteio aí pra participar do último sorteio que vai acontecer depois que eu jogar um comp. Opa, casinha, frontside. Nice, 14 euros. Ok, a gente gastou 13. Show. Vai dar muito hip. Vai nada, irmão, confia. Vai vir aqui agora uma skin vermelha, uma M4 Asimov. Veio uma M4 mesmo. Só faltou ser Asimov. Eita, USP Neonor, ok. A USP é quanto? 14, ok. Nem vi o meu sub, Saulão. Eita! Eita! God! M4A1 Print Stream? 104 euros! É isso, cara! É isso, é isso, é isso! Fiquei feliz agora, irmão. Fiquei feliz. Nice, nice. Profite demais, irmão. Eita! Travou o PC tudo. E ainda veio mais um M4 Hellfire, mano. Safe demais. Ó, oh, manos, no total a gente depositou 80 euros, mais ou menos. Estamos com 173 euros aqui no inventário. 173 euros. Vamos vender essa daqui que é baratinha. E vamos vender também essa daqui. Dá mais 15 euros. Vamos abrir mais uma vez a caixinha do Saulão. Mano do céu, a Print Stream é top demais. Ô, Diogão, eu realmente espero que essa grana ajude, que essa grana ajude muito aí na sua casa, viu, irmão? Que eu sei que não tá fácil pra ninguém.
tá complicado. Essa pandemia tá, tipo, lascando muita gente. Eu espero de coração que dê muito certo aí na sua casa. Que tudo dê muito certo aí na sua casa, tá ligado? Vai dar, vai dar. Ó, tem 10 euros aqui ainda. 10 euros e 34. Dá pra gente abrir... Ah, a Dumbass é legal, mano. Dá pra gente abrir 5 vezes a Dumbass. Bora. Bora. Imagina se passa. Nossa, a Dumbass agora arregaçou, hein? Puta merda. 3,31. Coffin Dance. Exato. Ó. Ei! Tá bom demais. Então, galera, vamos solicitar aqui as skins. AK de 16 dólares. AK de 14 dólares. USP de 14 dólares. Não, é euros. Euros. M4 de 14 euros. É tudo euro, tá, galera? Isso aqui não é nada dólar. M4, 104 euros. Dá pra gente pegar uma faca. Mano, eu vendo a faca... Como ele disse que vai vender. Pra mim, a skin mais fácil de vender aqui, ó. Essas três skins aqui que eu peguei pra ele são extremamente fáceis de vender. AK, muito fácil. Faz assim, vendeu. Qualquer um compra. Outra AK, vendeu. M4, vendeu. Agora a faca já é um negócio mais difícil de vender. Então, eu diria que essa talvez a ou a Ursus Ultraviolet ou a Gucci Doppler. São as duas facas aí que eu acho mais safe dele vender. Gucci Doppler. Eu acho que a Gucci Doppler é mais fácil de vender. Papo 10. A galera gosta de skin Doppler. Tipo, muita gente gosta de skin Doppler. Eu acho que essa daqui ele vende facinho também. Gucci Doppler é easy venda. A M4 aqui também não tá disponível. Desolate Spay. Ah, não. Alpeateres, irmão. Alpeateres é rainha de vendas em qualquer situação. Papo 10. Alpeateres. Mano, 90% da população brasileira tem uma Alpeateres no seu inventário. Sério, sério. É verdade. Mano, basicamente, a gente depositou 100 dólares. Isso dá 80 euros. Essa faca aqui, só nessa faca, a gente já tem um profit de 20 euros. Com mais essa AK e essa AK, vai pra mais ou menos 30 e pouquinho. Então já temos um profit de 50 euros. Com mais essa e essa, vamos colocar mais 30, então mais 60. 60 com mais 20, 80. Mano, a gente teve um profit de mais ou menos 80 euros aqui. Papo 10, foi muito profit, irmão. Parabéns, irmão. E vamos esperar aqui essas skins chegarem. Ó, a Alpeateris chegou pouco usada, Stat Track, skin bonita. Skin bonita e vende fácil. Principalmente isso, skin bonita e vende fácil. Parabéns, viu, Diogo? Sério, eu fiquei feliz de você ter vencido aí, irmão. Ó, você tem umas skinzinhas aí no seu inventário, mas não é nada muito caro. Aí, ó, Clã, eu não tinha mostrado o final do vídeo retirando as skins, mas o Diogo já foi e já pegou as skins, tá? Ele pegou, foi a partir dessa Teres. Então, no total, vamos fazer um cálculo aqui de quanto que ele conseguiu aí pra ajudar nessa parada do Covid, ó. 19 mais 108 mais 852. Mais de R$1.000 pra ele ajudar lá na casa dele. Ele provavelmente vai conseguir vender essas skins aí por uns 70%. Ele vai conseguir uns R$700 que, pô, já dá uma respirada boa. Ainda mais nessa parte do Covid, é foda. Vamos ver o float das skins? Ó, a Alp veio 0,12. Alpeateres 0,12. A AK veio 0,36. Field tested, legal. A M4 veio pouco usada. R$110 ela vale com float 0,12. E a faquinha Gucci, mano. Vamos dar uma olhada lá dentro do jogo? A faca merece, mano. A faca merece a gente ver aqui dentro do jogo. Nossa, que faca da hora, irmão. Parece muito uma Black Peer, mano. Caralho, essa faca tá igualzinha uma Black Peer, mano. A única diferença dela pra uma Black Peer é isso aqui, ó. Essa parte vermelha aqui. O resto, ela tá full Black Peer, mano. Cê é louco. Parabéns, jogão. É capaz de você conseguir... como que fala? É Black Pearl? É Black... Black Pearl ou Black Peer? Eu não sei. Tá isso, ela tá Black Pearl, galera. É tipo uma fake Black Pearl. Mano, parabéns, viu, o Diogo? De coração, espero que ajude bastante na sua casa essas skins aí. Pega essa faquinha e vai dar tudo certo aí na sua casa, viu? Vai dar tudo certo. Pega as skins, depois você vende. Cuidado pra não levar scam também, fechou? Um abraço, irmão. Espero muito ter ajudado você aí. Seu prêmio era de 50, mas eu decidi te dar 100 dólares aí, porque merece. Ainda falou que nem queria um prêmio a mais, porque era pra tratar ele da mesma forma que todo mundo. Gosto de pessoas humildes. Parabéns, tamo junto.